Galera, antes de começar o vídeo, quero lembrá-los a vocês que a Liquida Week lançou mais 15 relógios Watch com LED aí de graça para vocês comprarem. Então clica no link aqui na descrição para vocês garantirem o seu, que é por tempo limitado. Beleza? Então bora pro vídeo. Então, galera, mais uma bomba aí no caso Neymar. A polícia francesa consegue recuperar as imagens do hotel onde estavam Neymar e Nájila. Isso mesmo. Então vamos saber aí como é que tá essa história. E, mano, tá saindo muita coisa aí sobre o caso. Vai ter bastante vídeo ainda sobre. Então, quem gosta desse conteúdo, mano, deixa o like já desde já. Vamos tentar bater uns 500 likes já de início. Então, por favor, deixem o like, que isso aí fortalece muito aqui o canal, beleza? E não se esqueçam também, gurizada, de vocês se inscreverem aqui no canal, porque daí vocês não vão perder nem um vídeo. E lembrando que o canal não é só sobre o caso Neymar, não é só sobre aí notícia de fofoca, como dizem, né? É no canal de futebol. Então, vai ter conteúdo do mercado da bola também, que tá entrando agora em julho. Vai ter conteúdo de notícias da Copa América, vai ter conteúdo de campeonatos que estiverem rolando, vai ter muita coisa aí legal. E eu vou mostrar também lances de jogadores, lances que de repente vocês nunca viram, coisas históricas, coisas exclusivas. Então já se inscreve aí e ativa o sininho, beleza? Então vamos ver aí sobre o caso do Neymar, mais um lance, mais um acontecimento. E vamos ver no que deu agora dessa vez. O que temos aqui é o seguinte, ó. Os investigadores da Polícia Judiciária de Paris, da França, obviamente, né? Recuperaram as imagens das as câmeras do sistema de segurança do hotel onde Nájila Trindade e Neymar se encontraram no dia 15 de maio. E segundo as informações divulgadas pelo jornal francês L'Equipe, o pedido foi de autoridades brasileiras. Ih, rapaz. A investigação é conduzida no Brasil. Porém, como o suposto estupro e agressão teriam ocorrido em um hotel parisiense, os investigadores franceses decidiram recuperar as imagens das câmeras de vigilância que estão nos corredores do estabelecimento e filmaram o jogador chegando e deixando o quarto. Então, cara, eles conseguiram as imagens, a gente não divulgaram ainda, né? Até onde eu sei, não foi divulgado nada dessas imagens. Acredito que em breve vai sair alguns vídeos sobre, pelo menos alguma coisa relevante dessas imagens. Não sei se realmente pega algo dentro do quarto. Acho que nem pode, por questão de privacidade. Acredito que dentro dos quartos não, mas os corredores, como ali disse, eles podem ter pego sim. Então, se pegou dos corredores, velho, já pode-se ter alguma noção ali. Porque primeiro ele tava bêbado e tal, e se a pessoa já tava bêbada, e se ela tava na má intenção, se o Neymar tava na má intenção, de repente ele já teria feito ou demonstrado alguma atitude ali comprometedora. Então, se pegaram essas imagens e até noticiaram sobre isso, pode ser que essas imagens aí não sejam qualquer coisa não. Então, pode ser que tenha algo a mais aí nessas imagens que foram recuperadas e que provavelmente em breve vai ter, sim, divulgação na mídia. Mas isso aí a gente vai ter que ver se vai acontecer e tudo mais. Então, por enquanto, é só especulação, beleza? E esse material pode ajudar na investigação do caso, principalmente para confirmar se Neymar estava ou não embriagado. E essa parte da notícia, eu até acho que não tem nada a ver, tá ligado? Para comprovar, para confirmar se Neymar estava ou não embriagado. Cara, o Neymar falou no próprio WhatsApp, ali na própria conversa, no próprio print que ele divulgou. O próprio print que ele divulgou. Tava escrito ali que ele tava bêbado. Ele falou pra Nájila que tava bêbado. Ele falou assim, ah, eu estava bêbado. Então por que que vai comprovar alguma... Cara, o Neymar já falou que tava bêbado. Então,
por que, que as câmeras vão ter que confirmar isso? Isso aí eu não vejo cabimento nenhum, ele tava. Isso aí é inegável, ele tava bêbado. Agora, se ele fez alguma coisa por estar bêbado, é outros 500. Isso sim tem que ser confirmado pelas imagens. Se ele tomou alguma atitude diferente aí da que ele falou no depoimento que não o fez. Ou alguma atitude que a Nájila falou que ele fez. Conforme a matéria, tá. Ainda assim, a investigação é brasileira. E o pedido das imagens foi feito pelas autoridades do país. E não está em questão abrir um inquérito na França. Então, só pode ser investigado aqui no Brasil. Vamos pegar as imagens capturadas da França, pela polícia da França, tudo. Porém, vai ser investigado tudo, dando continuidade no caso aqui no Brasil. O Neymar é acusado de agressão e por estupro por Nájila Trindade. E desde o dia do boletim de ocorrência feito pela modelo na capital paulista, do dia 31 de maio, o caso ganha um novo capítulo. O jogador chegou a expor a conversa com a mulher que o acusa, que a gente já viu aqui no canal, né? Divulgando vídeos e fotos íntimas. Além do nome da acusadora. O nome? Eu não lembro dele ter falado o nome no vídeo, cara. Olha, eu posso estar enganado, mas no vídeo não havia sido divulgado nome nenhum. Até onde eu lembro. Se eu tiver enganado, me corrijam. Beleza, chegou a expor o nome da mulher que o acusa, divulgando, tá? Um vídeo no qual ela aparece agredir, além do nome da acusadora, e depois o conteúdo foi apagado de suas redes sociais. E um vídeo no qual ela aparece agredindo o Neymar também caiu na internet. Porém, esse vídeo foi a própria Nájila que colocou na internet, né? O advogado colocou e bababá, falaram, entraram num consenso pra colocar só aquele pedaço do vídeo. Então, aquele vídeo já não é questão do Neymar, né? Foi o vídeo que a Nájila colocou pra... Cara, eu não entendi. Até agora eu não entendi o porquê que ela colocou um vídeo dela batendo no Neymar. Se ela queria acusar ele de agressão. Cara, ela que surrou ele, entendeu? Mas, enfim, isso aqui é outro assunto. Ai, ai, ai. É foda, né? É foda. E após uma lesão, ele foi cortado da Copa América. E já prestou depoimento na 6ª Delegacia de Polícia da Defesa da Mulher, em São Paulo. E sobre a acusação de crime virtual também. A modelo também concedeu entrevista para o SBT sobre o caso, contando a sua versão da história. E durante essas situações, alguns advogados de Nájila desistiram de defendê-la. E atualmente quem o faz é Cosme Araújo. E ele também alegou que seu apartamento foi invadido e teve um tablet... ele não, né? Pelo amor de Deus. Ela alegou. Ela alegou que o apartamento foi invadido e teve o tablet roubado, onde estaria o resto do vídeo que o comprovaria, segundo ela, as ações de Neymar. Cara, sinceramente, se esse vídeo fosse tudo isso que ela... Mano, não, sério, não, vamos chegar até mais perto. Vamos chegar até mais perto. Mano, se esse vídeo... Se esse vídeo fosse tão brabo assim, nossa, cara, que vídeo que comprometedor. Se esse vídeo fosse tudo isso que ela fala, vocês acham mesmo que ela ia perder? Vocês acham mesmo que ela só teria colocado 40 segundos, sei lá quantos segundos foi, não lembro, 50 segundos a um minuto do vídeo? Cara, ela ia expor o vídeo completo, entendeu? Ela não ia colocar um pedacinho do vídeo. Que dá pra ver nitidamente que foi cortado, até porque o celular tava lá parado, sereninho ali, paradinho o celular, pra filmar eles espioneamente, né? Secretamente, ali o celularzinho parado, e não apareceu ela indo até o celular pra desligar ele, nem nada. Simplesmente parou a gravação. Então, acredito que a Nájila tá se mentindo, esse vídeo não tem mais nada além do que eles conversando, algo do tipo, e ela quis fazer esse suspense todo, criou esse negócio que roubaram o celular dela, que o tablet dela foi roubado, e a casa foi invadida, e não sei o que, sabe, criou esse negócio aí pra ela ficar como vítima. Porém, até aparecer, na verdade, esse vídeo dela completo e mostrar alguma coisa relevante, que ela diz que tem algo muito relevante nesse vídeo, e comprometedor, até aparecer esse vídeo, cara, desculpa, Nájila, mas
tu não tem argumento nenhum, pra falar sobre contra o Neymar. Então, tem que mostrar provas, cara. Igual estavam falando. Ela tá acusando sem prova, sem prova nenhuma, cara. No, as provas que ela tá mostrando, assim, são coisas fraquíssimas, assim. E está saindo, a maioria, tudo da boca dela. É a palavra dela contra a do Neymar. E a do Neymar tá valendo mais, né? Porque a do Neymar, ele acabou de mostrar aí... ele não, né? Ela mostrou o vídeo dela batendo nele. Só ali já mostrou que alguém ali tá mentindo muito, né? E por enquanto, quem tá parecendo mentir bastante é a própria Nádia. Mas galera, o vídeo foi esse. Então vai sair mais coisas aí. Hoje ainda, acredito que hoje é sábado, isso. Hoje vai sair mais vídeos sobre o caso. Então, se vocês gostam, se inscrevam pra não perder nada. Olhem os outros vídeos se vocês não viram ainda. Deixa o like. Aí no final do vídeo vai aparecer dois vídeos aí que vocês podem clicar e participar lá também. E não se esqueçam que tá aqui o link também na descrição pra vocês comprarem o relógio que tá lá de graça. São 15 unidades que estão de graça, mano. É só vocês pagar o frete, beleza? Beleza! O reloginho lá, ó, brabíssimo, cara. Já tem o meu, então garante lá, ó, o seu também. Beleza? Um forte abraço a todos, galera. Deixa o like pra não perder nenhum vídeo. Se inscreve aí também. Falou, fui! Show you how